Bem-vindos a Psicológica.tv. Esse é o trailer do programa Dois Pontos. Violência e infância são os dois pontos do episódio de hoje. E para falar sobre eles, a psicóloga Maria Angélica Gabriel. Então parece que a violência fica muito vinculada ao gênero masculino. E essa mãe boa e essa mãe má, elas fazem parte de uma mesma pessoa. Esses outros tipos de violência não são exaltados pela mídia. O mundo, o meio ambiente, não foi facilitador. Banaliza-se a morte e ela precisa criar mecanismos de sobrevivência. E cria. Para esse grupo, não há limites nessa relação com o outro. O cárcere é uma punição. A mãe suficientemente boa não é aquela mãe que atende o bebê em tudo. É uma outra estrutura de vida. Eles não sabem se vão comer no dia seguinte. A Maria Angélica é graduada em psicologia pela UERJ, mestre em psicologia social pela Universidade Gama Filho, especialista em psicologia clínica e hospitalar e coordenadora do curso de psicologia da Unisuam. Para assistir esse episódio na íntegra, bem como a todos os outros, cadastre-se e torne-se membro da Psicológica.tv. Continue assistindo Dois Pontos. Fica muito difícil a ressocialização se a gente não considera determinados fatores que fizeram parte da construção psíquica e social desse sujeito.